que esse bilhete foi parar no lixo? A gente não sei. Por modo que? O que está escrito nele? Me desculpe, Lustosinha, mas eu tenho que entregar esse bilhete pro destinatário dele. Destino de quem? Para quem ele foi mandado. E para quem que ele foi mandado, dona? Eu não posso falar, não. Desculpe. Achei, dona. Pois parece que o mundo vai acabar. E pode acabar. Pode acabar para nós todos. Põe a dona escrevedora, me trate de ler esse bilhete para eu, pro modo que quem achou fui eu e o bilhete é meu. Momento, mas que coisa. Agora que eu consegui alimentação para todo o povo de Jatobá, ninguém precisa ficar assim tão aflito na cidade. Está nervosa por quê, dona Arlete? Eu tenho um marido morrendo na praça, ou você só não sabe disso? Sai da minha frente, por favor. Espere um pouco. Mas que coisa, sai daqui, desguia, menina, desguia, por favor. Mas que coisa, fica aqui pesteando o ar com esse cheiro de merda. Vai embora. Mas que coisa, vá. Poxa. Mas que coisa, não é que o cheiro continua, né? Mas o cheiro vem daqui, dona Arlete. Olha só, a blusa parece que está limpa, mas está assim, cheirando um pouco mal, não é não? Oh, gente, não é mesmo? Não dá pra ver nada, não é? É. Mas está fedendo. Eu tenho que trocar de roupa, não é? Você sabe que é isso mesmo que dá, viu? É isso que dá. Uma pessoa que tem uma vida pública, pública até demais, tem que pensar com quem é que fica se abraçando por aí, não é? Desapareça de minha frente, por favor. Mas é muito engraçado, não é? A esposa cheira a bosta e o marido tá na merda. Pelo visto, a sua viagem não lhe ensinou nada de novo, não é? Ensinou sim. Inclusive, eu obtive informações muito importantes a respeito do casal Arlete e Glauco. Não deve ser nada muito interessante, nem nada muito de novo. Já que você disse e sabe que a minha vida é pública demais. Especialmente para você que adora chavões, o chavão do dia. A minha vida é um livro aberto, doutor Edgar. É verdade. Só que este livro pode ter uma página trágica aqui em Jatobá, não é? Uma página triste. Amém. Mas eu acho sinceramente que o casal Arlete e Glauco tem uma saída. É só fazer a escolha certa. Nunca entrar em atrito com as pessoas que estão no poder. E Juliana? Como está a situação, Elisabeth? Chegaram os alimentos? Viu os cangaceiros de Tirana? Viu Aquiles? Falou com o Zebedeu? Eles estavam mesmo precisando de comida ou era tudo um truque? Viu os cangaceiros? Zebedeu riu de nós? Vi muito pouco, porque tive que sair logo. Zebedeu festejou muito a chegada da comida. Zebedeu festejou, foi a grande vitória sobre o exército, isso sim. Zebedeu ganhou essa batalha, compadre, mas a guerra será ganha por nós. Pelo exército de Getúlio Vargas. É apenas uma questão de tempo. E a viagem, tudo sem problemas? Ele estava com a nossa escolta, compadre. Cara, tenha paciência. Quando é que vocês vão começar a se preocupar com pessoas? Com os reféns? Com os infelizes que estão presos lá com a minha filha, Juliana. Quando? Desidério, venha comigo.
Um relatório completo sobre a viagem. Já. Então, deu meu recado para Juliana, deu. Você viu, Juliana? Responde, Desidério. Você viu ou não viu, Juliana? Abre essa boca, homem. Ah, desculpe, dona Olivia. Ah, desculpe. Eu fiz bestagem da grossa, dona Olivia. E botei a vida da menina Juliana em perigo. Você o quê? Aqueles de Tirana me deram um bilhete para o modo de entregar para Juliana. Eu não entreguei. E acho que perdi o bilhete de Jatobá. Eu estava tirando dinheiro do bolso para dar para a Gustavinha. Como é que você pode fazer isso com minha filha, com Juliana? Hein? Como é que você pode fazer isso, seu... Por que você fez isso? Por quê? A carroça do coronel Norato Guedes voltou para Palmeirinha. Então, se tudo deu certo, essa hora a Juliana tá com a carta. Não confio nadinha nesse cabra de Norato Guedes. Desidério não gosta de você, mas gosta de Juliana. E eu tenho certeza que ele vai entregar o bilhete, sim. Entregou ou não entregou? Chega de esperar. É hora. Vamos invadir. Poxa, Tina. Tô achando mionas invadir só depois que a mensagem chegar, homem. Poxa, não posso ficar esperando que não sei se vai vir, homem. Com resposta ou sem resposta. Nós invade. Tá certo, nós invade, sim. Mas primeiro nós temos que combinar com os detalhes. Já combinamos por demais. Só faltava marcar o dia. Agora não falta marcar mais nada. Falta sim, Tirana. Nós temos que combinar alguns detalhes, sim. Nós temos que pensar em tudo. Vamos invadir Jatobá! Era uma vez, Zebedeu! Vamos invadir Jatobá! Juliana. E eu lá tenho tempo pra perder com essa aí. Eu tenho uma coisa muito importante pra mostrar pra ela. Que é? Uma mensagem de Aquiles e Tirana. Mensagem? Chegou mensagem? E Zuzu foi lá no Mandacaru, foi? Gostosinha achou no lixo. No lixo? Ô, dona Alete, como é que essa mensagem foi parar no lixo? Deixa eu ver, deixa. Não. Eu não quero ver, não. É mensagem pra Juliana. Eu não tenho nada a ver com isso. A senhora dê pra Juliana, que é a pessoa que precisa ver essa mensagem. Dê pra ela, vá. Como é que você não quer ver uma mensagem de Aquiles e Tirana? Quero não. Ah, eu não tô lhe entendendo, por quê? O que que é? É acerto meu com Juliana. Agora ela é a chefe da conspiração. Eu não tenho nada a ver com isso mais. É, dê mensagem pra ela, vá, dê. Oh, linda, não é você que vive dizendo que nós temos que ficar unidas? É. Então, lê logo antes que algum cangaceiro apareça. Dona Alete, isso é muito importante. Olhe, veja se encontra Juliana o mais rápido possível. Não, me deixe. Deixe que fica comigo. Eu resolvo isso. Pode deixar comigo. Eu resolvo. De nós duas. Ela mesmo que falou. Ela me disse que me mata se tu não for mesmo Dom Sebastião. Fique assustada não, Zuzu. Vai dar tudo certo. Ai, mas quase morri de moto matada. Esse morro, como é que minha menina fica? Ai, tô com medo de baiana. Isso tudo já vai acabar. Só estamos esperando que Aquiles e Tirana marquem o dia da invasão. Vá procurar a Dinda, vá. Diga pra ela que chegou a hora de preparar a pureza pra receber Dom Sebastião. Mas como é que é isso? Eu não tô entendendo essa história, não, de Dom Sebastião, que tá dentro de você. Consegui tirar a donzelice de pureza. Também não tô entendendo, não, Zuzu. Mas santo é santo, né? Faz lá seus milagres. Vá procurar a Dinda, vá. E não se esqueça, as pessoas te respeitam.
você é a princesinha Sebastiana. Que você tem poder. Ah, pui. Respeita mesmo. Respeitei nada. Pai, não quase que me enforca. Vá. Ei, Didia, que susto que você levou, mulher. Oxente, o que tu escondeu, Didia, hein? Nada, nada, não. Não levei susto, não. Escondi nada. Dinda, tu não confia mais em mim mesmo, né? Tu tem sempre uma coisa pra esconder. Isso não tá me cheirando muito bem, não, viu, Dinda? Olhe, tu sabe que não tá cheirando bem? É que tu bebeu demais, deve ter pisado na bosta. Deixa eu ver esse sapato. Oh, é bosta, não. É isso. Não é bosta, não, Dinda. Não é bosta, não é chulé. Não é nada pior do que isso. É que tu não dá motivo demais pra beber, vice. Cada dia eu bebo mais porque tu não confia mais em mim, mulher. Olha, Teto, tu sabe uma coisa? Eu cansei. Cansei de discutir contigo por causa de bebida. Já não tenho mais paciência. Vá. Desça. Desça. Vá. Sai. Arrede. Vá buscar alguma coisa pra fazer que preste. Vá. Eu vou mesmo, Dinda. Eu vou ver nessa comida que o doutor Edgar trouxe. Não tem uma garrafa de pinga da deliciosa maivada pra mim. Isso. Ah, vá beber. Eu... Já fui. Tem razão. Tá fedendo. Bosta seca não suja, mas que fede, fede. É. Eu vou me limpar. Até amanhã. Até amanhã, né? Até amanhã. Vamos com Deus. Fique com Deus. Vazinha, a senhora não vai se deitar, não, é? Ah, vou esperar mais um tantinho, né? Vai ver que Jesus não chega e eu tô dormindo, vai brigar comigo. Juliana, tu já ia dormir, é? Ah, gente, eu ia porque aconteceu alguma coisa. É, Dinda mandou dizer que Dom Sebastião vai lá no bordel, vê a pureza. E é pra tu ir pra lá e ver se consegue entrar escondidinha, que é pra ninguém ver. Mas é só isso? Porque essa cara é de assustada? É, que Dinda tá esquisita demais. Ai, eu preciso voltar pra casa da Bedeu. Vai, vem, Isbão. Aparece pra me dar um beijo, né, Rose? Esse namoro com cocada só tá me trazendo problema, viu? Ah, cuidado, tu tá com as ventas por demais inchada. Olha que essa Bedeu tem esfola, né? Gente, mas é verdade, Divó. De primeiro foi Desidério que teve aqui pra falar comigo e não conseguiu porque Cocada tava aqui. E tava escrito na cara dele que ele tem uma coisa importante pra falar comigo. É, tava escrito escarrado. É. Agora tá acontecendo alguma coisa aqui, eu só não sei o que é. Zé Bedeu, você sabe inventar história pra atrapalhar nossa vida. É, com Zé Bedeu nem reza de padre velho adianta. É. Só Jesus mesmo. Só Jesus. Já foi. Mas tirana. Ele vem vindo. Lampião tá tirando prosa com meu padrinho Padre Ciso. Falando com os miolos mole. Ele tá delirando, coitado. Bicho, quando é acorda, homem. Tu não se entrega, não. Tem coisa que ele não pode falar. Poder. Poder. É Lampião e meu padrinho Padre Cícero no céu. Tirando aqui na terra. Ah, isso é um desgraçado. Eita, que o homem venha vindo. Quem tá aí? Acorda, Gudê. Acorda, desgraçado.
cangaço acabou. Tem mais não. Maria Bonita também tá tirando posa com meu pai de Padicício lá no céu. Fala quem é? Eu vou mandar chumbo. Maria Bonita. Mata se bebeu mal, Maria Bonita. Deixa isso pra Lampião. Chegou a comida? Chegou a comida. Quero água. Água. Perto de você, o fantasma. É o fantasma de Lampião. Arreda. Ô, gente. Arreda. Ô, gente. Não se acalha essa boca, isso. É Lampião. Boa noite, seu fantasma. É o Capitão Virgulino. Não, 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 seu fantasma. Coitado do homem, não faz isso com ele, não. Vixe. O que é que foi que ele fez? Vixe, vixe. Ele puxou a peixeira. Tá vindo te pegar, tá vindo te pegar. Cuidado com o outro, cuidado com o outro. Pode vir, Frei, pode vir. O bom é que esse horário de namoro tem só uma vantagem. Fica só um cangaceiro vigiando vocês. Toma, toma, toma. Aproveite. Rápido, vamos, Godê, vamos, Godê. Parem de lirar, Godê. Nem mesmo o próprio imperador havia se apercebido de que era mister tomar esta atitude tão ousada. E viu, doutor? Tu viu, Ter? Tu viu? E não. Mas eu tantas vezes injustiçado pelos moradores de Jatobá, eu, doutor Edgar, me apresentei como voluntário para ir buscar os alimentos tão necessários à população. Fui preso duas vezes por tirana. É, duas vezes. Quase me mataram, me humilharam, me torturaram, mas não me venceram. Fiz apenas mente, gostaria de dizer, a minha obrigação como prefeito de Jatobá, a minha obrigação como ser humano preocupado com seus semelhantes. Obrigado, doutor. Obrigado por a sua volta gloriosa, cheia de comida para nós todos. A comida será distribuída para todos os habitantes de Jatobá amanhã. Doutor Edgar, doutor Edgar. A comida é para amanhã, é? É, é. E a... A bebida. Pois a bebida, eu gostaria de dizer que enquanto eu for prefeito de Jatobá, nunca, nunca irá faltar pinga! Viva o prefeito Edgar! Viva o prefeito! Viva, olha, escute. Eu não sei fazer versinho. Eu vou rimar tudo com inho pra poder rimar tudinho. Doutor Edgar é bem bonzinho. Ele até é bonitinho. Eita! Doutor merece um bolinho, vai beber com o Tertinho. Ele é bonitinho. Ele é bonitinho. Ele é bonitinho. Ele é bonitinho. Olha, para mostrar a nossa gratitude toda com o doutor Edgar, eu vou oferecer um copo de pinga de grátis, de presente para todo mundo que está aqui. É, para agradecer tudo de bom que o doutor Edgar trouxe para a gente nessa volta vitoriosa e volumosa, cheia de comida. Um brinde para o doutor Edgar. Vai, pega uma
papai tem mensagem nova. Mensagem após cadê? Não veio pra me mandar caro, não. Foi Lustosinho que achou na bosta e deu parlete. Você achou na bosta? É. Então deve ser o bilhete que Desidério tentou passar pra mim, mas não conseguiu porque a cocada tava lá. Pois então, o Kedê tá com a Arlete, diga. É de Tirana e de Aquiles. Eles disseram que domingo eles vão fazer o ataque ao meio-dia. Ai, gente, domingo, graças a Deus. O dia da nossa salvação, o dia da nossa liberdade, Dita. Dinda, você não tá contente? Dinda, aconteceu alguma coisa? Após que dê mensagem. Na mensagem tinha mais uma coisa escrita, disse que nós tinha que se preparar pra invasão, com os homens presos, com os homens soltos, de qualquer jeito. Após, então me deixe ver. Cadê a mensagem, Dinda? Me deixe ver. Eu perdi, Juliana, perdi. Você perdeu a mensagem, Dinda? Como foi que você perdeu a mensagem? A mensagem estava ali. Eu fui até ali. Quando eu voltei, a mensagem não estava mais. Tinha sumido. Se você perdeu descobrir essa mensagem, está todo mundo perdido. Mas olha, Juliana, nós ainda temos uma esperança. Porque eu tenho certeza que se eu tiver um pouquinho assim de tempo, eu vou conseguir encontrar com quem tá essa mensagem. Assim vou! Com quem tá? Dinda, você não disse que tinha perdido a mensagem? Foi certo, não foi, Dinda? Mas que prazer, que honra. Quer dizer que veio até aqui pra participar também da homenagem, da festança, da comemoração, é? Ah, pois, que ninguém no Jatobá podia deixar de festejar essa vitória tão grande do Atlético. Oh, até Dom Sebastião veio comemorar. Dom Sebastião ficou tão feliz com o Dom Edgar que veio visitar quem da pureza. Oh. Viva Dom Sebastião! Viva! Nosso santo é bem bonzinho, ele é até tão bonitinho. Oi. Nosso santo é bem bonzinho, ele é bonitinho. Santo. Onde é que tu pensa que vai, rapaz? Segui ela. Não vai nada. Tu quer que Dom Sebastião te castigue, é? Tu não respeita o santo, não? Tu tá querendo ver o santo se atacar, é? Que eles enviaram uma mensagem marcando domingo como o dia da invasão. Ai, vou poder ver minha menina. Ai, obrigada, meu parecer. E por isso que essa mulher tá chorando assim? Tá chorando por quê? Pois deixe ela, Severina. Domingo é ótimo. É ótimo mesmo. Era o que faltava para a cerimônia do grande esforço final. A mensagem diz mais alguma coisa? Diz sim. Tiana e Aquiles dizem que vão atacar com os homens presos e com os homens soltos, que não importa, mas eles querem saber se pode contar com eles ou não. Pois então a gente tem que libertar os prisioneiros. Tirana e Aquiles estavam contando com eles. A gente tem que libertar para eles poderem lutar com a gente, não é? Vai dar não. Tem jeito não. Gente, mas sem eles é impossível. Eu tô com Juliana. Mas o tempo é curto e eles estão presos lá, amarrados no meio da praça, com vigia o tempo todo. Ai, não dá tempo de soltar os homens, não. Gente. Rapaz, eu sei uma saída. Qual é? A saída é você, Severina. Juliana tá certa. Só Dom Sebastião mesmo. Ai, gente, eu posso ajudar, tá? Mas eu não posso fazer milagres. É, talvez eu consiga fazer com que eles fiquem soltos durante a cerimônia do grande esforço final. Talvez eu dê um jeito. Mas aí vocês acertam com eles como é que eles vão fazer pra fugir depois da cerimônia. Tá certo, tá certo. Isso só a gente vai precisar de você. A gente vai precisar da princesinha Sebastiana pra poder falar com os presos. Então tá tudo combinado, né? Mais alguma coisa? Tem mais alguma coisa? Tem, só que a gente não sabe muito bem o que é. Ai, não tô entendendo, não.
Ai, gente, que história é essa, hein? A mensagem. A mensagem que tava comigo sumiu, desapareceu, não sei onde tá. Você deve deixar logo essa mensagem. Ache logo. Se ela cair nas mãos de Zé Bedeu, não tem Dom Sebastião que dê jeito. Vamos todas pra fogueira. Dá licença. Que a minha avó já dizia que roubar só se lava em casa. E essa roupa é minha, esse marido é meu, e essa casa ainda é minha. Dá licença. Com licença, dona Severina Zuzu. Com licença. Linha preta. Ô, seu Terto, cadê o bilhete? Cadê o bilhete? Diga! Bilhete? Eu não sei de bilhetinho, não, gente. Tu também não sabia os documentos, doutor Diga, é? Ele me torturou, quase me cortou todo. Se não fosse André me salvar, eu tava toda cortada. Ah, Terto, tu mente demais, tu bebe demais. Eu não tenho paciência pra tu, não. Ah, Terto, eu tô com ódio de tu. Eu tô com muito ódio, mas muito ódio, que eu vou te matar, seu desgrenhido. Eu vou te matar. Nossa, filho do lego de um cabrão! Eu já tô morto. Oh, minha Nossa Senhora das Neves. Tu tá tão bebo que nem pra morrer tu serve mais. Povo, meu povo. Eu, como único enviado de Dom Sebastião, ele não podia deixar o meu povo passar fome de jeito maneira. Ah, pois então, aí eu mandei o meu doutor médico, o bicho médico doutor, o meu assessor, o doutor das medicinas, pro modo providencial de comer lá fora. Eu mandei uma ordem pro exército de Getúlio Vargas alimentar nós. E o exército de Getúlio Vargas obedeceu. Quer dizer, Getúlio obedece a Zé Bedeu. Getúlio Vargas obedece a Dom Sebastião. Tenho pra mim que assim, com esse povo assim de barriga cheia, vai ficar muito mais fácil pra Dom Sebastião pular pra dentro do meu corpo, não vai? Eita, que eu não vejo a hora disso acontecer, meu padrinho Padeciso! Eita, que tá chegando o grande dia! Tá, é que é hora, meu povo, é a hora! Vamos organizar uma fila! Realmente eu não consigo entender, capitão, a necessidade da escolta do exército do Estado Novo. Se não consegue sequer evitar que Desidério seja assaltado, me diga. Como é difícil para as mulheres entender a complexidade das táticas militares. Desidério foi assaltado perto da entrada da cidade, dona Lívia, onde seria impossível a escolta estar com ele. Isso não é um assunto para mulheres. Realmente, para nós mulheres, é muito difícil compreender a complexidade das táticas militares. Principalmente porque vocês, homens, nos julgam umas idiotas. Eu quero lhe participar que Desidério foi forçado a mandar um bilhete muito perigoso. E lá em Jatobá, infelizmente, eu não sei se ele deixou cair, se perdeu. Mas o fato é que esse bilhete pode colocar em risco a vida de todos os habitantes de Jatobá. Mas esse não é um problema militar, minha senhora. O seu capataz poderia muito bem ter rasgado esse bilhete, não poderia? Poderia, só que não rasgou. Por isso eu estou me dirigindo a um militar de patente para saber o que ele vai fazer. Como eu já me informei, esse bilhete pode colocar em risco a população de Jatobá se Zé Bedeu pegar e ler. Agora me diga, o que o senhor vai fazer? O exército tem uma estratégia definida, dona Lívia. Nós não podemos agora mudar os nossos planos por causa de um bilhetinho de amor. Mas me deixa, mas que coisa, não tá vendo que eu estou ocupado? Quando é que tu vai levar o de comer lá pro Vorentel? Mas que coisa, mas milagre, não está vendo que eu estou muito ocupado, tenho que dar de comer pra essa gente toda. Ó, faz o seguinte, fica aí esperando. Calma.
Fique aí esperando. Está bem? Se você quiser comida, você entra lá no final da fila, que eu não tenho tempo para ficar perdendo com bêbado. Está bem? Fique aí. Calma. Equilibra. Fazer, me explique direito essa história do bilhete. Antes, você, como estou lhe falando, Juliana, tava dentro do carrinho de bosta, vice. Se Teto ainda vai nos prejudicar, lá vai. Mas que coisa, Teto, mas milagre, mas que coisa. Eu já te disse, se você quiser comida, vá pro final da fila. Oxe. Apoio no sei ler, né, Juliana? Antes, você pedi pra escrevedora ali pra eu. Olha lá, olha. Rapaz, eu vou falar com ela. Ah, não, fala depois. Ah, tá quase chegando na hora da gente pegar o de comer. E quanto mais braço, melhor. Porque lá em casa não tem mais nada. Jesus, me como por três. Acho que bom. Ah, um café. Ó, essa pra Jesuína, hein? Vai. Macaxeira. Vá, põe a mãe. Passa fora, moleque. Sai já. Eita. É só isso mesmo. Toma, branquela. Tá. Tá, você, vem. Eu tenho uma coisa que o doutor vai querer saber. Vai ficar feliz. Ah, é? É. Eu dei meu chapéu aqui. Cuide de tudo aí. Por favor, ajude o marido. Vá, vá. Vem pra cá. Me diga. O que é que você tem pra mim? Vá, fale. É uma coisa que eu roubei da tia. Não roubei, não. Eu tirei sem ela ver, porque ela me fez raiva. Eu disse aí. Ah, é? E é o quê, Teto? Me diga. Bilhete. Bilhete, é? Então, quer entender, vá. Quando o doutor foi buscar o de comer, se ela lembrou de trazer o de beber? Ah, tá, claro, Teto, não deixaria. Olha, pensei muito em você, um momentinho só. Ah, pra não caia. Como não? Não vai querer. Por quê? Me dê o bilhete. Segure esse aqui. Não. Me dê o bilhete. Não, não entra. Dê. Vá. Arlete, você tá bem? Arlete, senta aqui. Gente, meu Deus, você não tá bem, Arlete. Senta um pouco. Isso. Agora me conta o que foi que houve. Eu tomei uns calmantes. E bebi um pouco também. Depois que soube que o fim estava se aproximando, o fim de Zebedeu? Ou o nosso fim? Não sei mais nada. Não dormi. E amanheci querendo saber se Glauco está vivo. Coitado. Arlete, você leu o bilhete que Tirana enviou? Pois então, o que é que estava escrito nele? Não leu? Não, eu não li. Não recebeu? Também não. Mas era pra você. Eu sei, Arlete, mas é que perderam o bilhete. Um bilhete que eu... O bilhete que eu dei pra Dinda, te dá... Perderam? Perderam. Perderam, por isso que eu vim aqui pra perguntar pra você o que é que tava escrito nele. Eu... Estava escrito nele... Eu sei. Eu sei tudo. Ah, pois então fale. É. Eu sei tudo. Ah, pois então fale. Filha, era de Tirana. É. Não era só de Tirana. Era de Aquiles também. Você pensa que eu estou mal, não é?
Mas eu lembro de tudo, eu lembro de tudinho, tudinho, tudinho. Então, pelo amor de Deus, me diz o que é que estava escrito naquele bilhete. Espere um pouquinho só, espere. Arlete, Arlete, vamos com calma. Vamos lembrar tudo com calma. Aquele bilhete que você leu era de Tirana e de Aquiles. E o que é que estava escrito naquele bilhete? Vai lembrando que uma coisa puxa a outra. No bilhete dizia que estava marcada a invasão para domingo ao meio-dia. E o que mais? Espere um pouquinho. Eu tenho que ir ao banheiro, eu... Ela vai se suicidar.